Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não me agradar. Porque tempos atrás, quando eu comecei aqui, a barra era pesada. Quem mora aqui sabe das dificuldades que a gente enfrentava aqui. A gente começou numa sala lá, depois passando para cá. E as dificuldades eram enormes. Tanto é que eu fiz subir para dentro, construir alguns para pra cá e não quiseram. E eu aceitei vir para cá para trabalhar no Pirambu. E graças a Deus, passei 27 anos dedicando a minha vida à capoeira aqui nesse SU. Eu sou muito grato por isso. Eu sou muito grato ao bairro do Pirambu por isso. Né? Tenho uma paixão pelo Pirambu. Não vim morar aqui porque realmente estou cantando fome. Mas aqui foi toda a minha vida. Eu moro em Messejana há 6 anos. Não tenho nada com Messejana. Tenho alguns amigos, mas minha identificação é aqui. Tem pessoas que acham que eu moro aqui no Pirambu, moro no Barreiro, né? Mas não, aqui a minha vida de capoeira foi aqui. Mestre Pano, que na época era menino, conviveu aqui, sabe disso, né? Outros mais que moram aqui, né? Pessoas que moram aqui na comunidade não conhecem da minha batalha aqui que eu tive na época aqui no Pirambu. E hoje estou muito feliz de estar aqui hoje, batizando os meninos, as criançadas que hoje, né, já que outros mais que estão aqui, foram crianças da minha época, na época que eu comecei aqui. E hoje são professores, então, fazendo, repassando todo o ensinamento, todo o trabalho que foi construído aqui no Pirambu, que não deixou a peteca cair, nós estamos aqui segurando mesmo. Aí eu queria aproveitar o momento antes que ele vai embora, que eu mexei de compromisso, eu queria aqui agradecer demais, porque se não fosse esse cara, nós não tínhamos voltado para cá. Né? Aqui foi 26 anos de batalha. Quando eu saí daqui, acabou a capoeira, aqui nesse SU. Quando foi feito o calçadão, já que foi, retornou lá para o calçadão. E com a ajuda, eu queria chamar aqui o Kennedy. O Kennedy aqui foi o cara que deu a maior força para que o Jacques retornasse para esse local. Essa sala foi uma luta. Né? E a gente é amigo lá da região há muito tempo. Só que quando o Jacques veio para procurar, a gente sabia quem ia ser o mesmo mestre Lula que estava lá e o mesmo que era daqui. Aí as coisas se encaixaram, né? E graças a Deus ele abriu a porta mais uma vez para a capoeira, aqui esse espaço que é nosso da capoeira. Quando ele tiver nessa gestão aqui, pode ter certeza que a gente vai estar disputando esse espaço mais uma vez. Eu vou apresentar os mestres, depois eu vou passar a palavra para o Jacques, que é o responsável da guerra. Mestre Pano, tá? Mestre no cante. Mestre Ceará. Formado El. Os outros estão chegando aí com o contra-mestre Douglas, outra galera que estão por aí correndo aí dentro dos carros. Beleza. Esse aqui também é meu parceiro, mestre Luiz. A professora Patrícia. Contra-mestre Renato. Gilson e Adriano. Mestre China. Mestre Pestano, mestre formato.
manifestando e mexendo, estão representando aqui o grupo Zumbi, o capeta do Mestre Luiz. Mestra Carla. Mestre Deri. Mestre Lula. Aí eu vou só fazer uma página assim do pessoal da Associação do Rio. Começando pelo escultor Felipe, escultor Naldo, escultor Guerreiro, escultor Artimanha, escultor Washington, escultor Feu, escutou Bel, escutou Pikachu, escutou DJ, escutou Dragão, escutou Alexandre, nós vamos professores. Não. Professor Babri, professor Macarrão, professor Diego, professor Malabim, professor Terra, professor Mano, instrutor Redan. E contramestre Feijão. Nós temos contramestre de Brasil. Contramestre Feijão e contramestre italiano que está do recado. Tá?